Dona Ana, nós estamos aqui no bairro do Rio Acima. Nós descobrimos esse monjolo aqui, nós viemos atrás da farinha e por acaso estava fazendo hoje, né? Aí eu perguntei para a senhora se o monjolo era seu. O que a senhora respondeu? É de todo mundo, né? Mas por que de todo mundo? Será que terra? É, porque uns par dele vem cancifa, farinha. Aham, todo mundo usa? Todo mundo usa, né? Mas a terra é de alguém aqui, não? Aqui a terra aqui é da minha madrinha aqui. Da sua madrinha, tá. E ela então, mas ela cede isso, é, o monjolo? A gente vai lá, a gente empresta. Empresta, mas tem que dar alguma coisa do que fez? É, depois que a gente faz farinha, a gente dá um... Se ela quer farinha, a gente dá farinha. A veia quer um fubá pra fazer um cuscuz. Mas não é uma quantidade certa, assim, tipo... É, um cordeirãozinho sempre que a gente tem lá, e a gente mede e leva. Ah, ela mostrou o cordeirãozinho, é isso mesmo, é. Aham. Uhum. Então a senhora faz farinha aí também? Faz também. Faz? Aham. Uhum. A senhora aprendeu com quem fazer farinha? Ah, nós aprendíamos com a mãe, com as tias, né? A senhora é nascida aqui no Rio Acima? Eu nasci aqui no Rio Acima. No Rio Acima. Uhum. E mas você só aprendia porque via os outros fazer? Via ver os outros fazer, né? E a gente faz também, né? Uhum. Agora, eu não sei se compensa ou não compensa comprar o milho, ou plantar o milho e fazer a farinha, ou comprar no supermercado. Ah, o certo mesmo é plantar, você, né? Fazer, né? Fazer. Aí dá mais lucro, né? Dá mais lucro. Mas às vezes você não tem o milho, aí você tem que comprar. Tem que comprar. Mas então, mas por que a senhora não vai lá no supermercado e compra a farinha? Farinha. Por quê? É, porque a farinha do monjolo sempre é gostosa, né? É melhor, né? É. É isso que eu queria que a senhora falasse mesmo. É, e a senhora mesmo. Gosta mais do biju ou mais do pó? Como que é? Eu prefiro mais o biju. O biju. É. Porque ali a dona Cleusa que tá fazendo, ela falou que gosta mais do pó, né? Ah. E a senhora prefere o eu biju? Eu prefiro o biju. Como que a senhora come a farinha? O que a senhora usa na, na comida sua? Ah, eu ponho no feijão, né? Feijão. Vou fazer uma quireirinha. Uhum. Aí a gente bota farinha, né? Sim. Pra gente comer. Faz um tutuzinho. Tutuzinho. Isso, é ah, muito mas bom. Mas a senhora não come com leite, com café? Com leite, com café, é. Café com leite. A senhora, tudo é bom. Quantos anos que a senhora tem? Pode falar, não? Eu tô com 56. 56. Então, antigamente tinha pão aqui, não? Aquele pão de farinha e trigo? Ah, antigamente mesmo tinha. Tinha? Tinha. O povo comia pão? O povo comia, mas era mais pouco, né? Mais pouco? Aham, uhum, era de 15 dias, sabe? Como vinha trazido que aqui? Vinha, trazia, né? Será que chegava carro aqui? Não, era cargueiro só? Ah, de primeiro mesmo, mais antigo, era mais difícil, né? Mas era senhora... mais cargueiro do que era carro, mais cargueiro, né? Do que carro. Mas a senhora não pegou esse tempo? Eu ainda não peguei, não. Não? Não. Tá certo. Hoje o que a senhora faz, dona Ana? Hoje? Seu trabalho, o que é? Ah, meu trabalho é dona de casa, né? Dona de casa. Às vezes eu ajudo o Mauri... Que ajuda, que ele faz coisas, né? Busca lenha na roça. Sei. Mas o que a senhora ajuda o Mauri? O que é o trabalho que a senhora... Ah, o trabalho que nós faz, às vezes ele tá fazendo de pedreiro, às vezes eu ajudo ele, põe um tijolinho lá. Ah, é? É. Mas... A massa, capim, plantar... feijão, planta feijão, ah, planta também. Milho, ah, batata doce. Mas então também. Você não tá parada? Não, não para. Não para. A senhora tem ordem? Não, aqui na roça, né? Trabalha bem ali embaixo mesmo. Tem um batatazinho, feijão, né? Mas a senhora mexe com fruta também, não? Fruta agora nós não temos. Não? Não. Mas de primeira de a senhora... De primeira nós tinha? O que era? Ameixa. Ameixa. Era marmelo, marmelo, né? Figo. É. Figo, pêssego. Pêssego. Por que parou, a senhora parou? É pera, né? Pera, pera de primeira também. Nós tinha. Mas era aquela no pera... No tempo do meu pai, nós apanhava bastante pera. Aquela pera também. Dura que dá aquela árvore uhum. alta. Era pera dura e pera maçã, né? Pera maçã. Uhum. Então, mas a senhora não sabe por que parou de fruta, de mexer com fruta? Ah, os povos agarrou cortar, né? Pé de pereira, pé de pêssego, né? Hoje, às vezes, ainda tem um pouco, porque mas o povo então, de novo, né? Por que será que eles agarraram cortar, será? A gente não sabe, né? Por que será, né? Não sabe, nós nunca perguntou. A gente não perguntou? Não, né? A senhora já morou em algum lugar fora daqui, não? Aqui fora daqui eu morei lá em Tronqueiras. Tronqueiras é um em bairro? Tronqueiras é um bairro de Passa Quatro. De Passa Quatro. Passa Quatro. Por que a senhora foi morar pra lá? Ah, porque eu conheci ele, então nós. Ah, o Mauri? Ele é seu esposo. É. Ah, tá certo. Onde vocês moram? Aqui? É aqui. Nós moramos ali embaixo. Um ali. Pouquinho pra baixo é, um ali. Um pouquinho né? pra baixo. Tá certo. Tem uma ponte ali, é ali a casa nossa. Tá. É um ranchinho, tá? Ah, é, nós passamos na ponte ali. É. Desculpa perguntar, por que vocês vieram hoje aqui?
Porque vocês viram um movimento diferente, vieram ou não? É, que nós tava vindo para nós ver se nós buscamos lenha. Ah, nós cês, vamos lenhar no carro. Ah, vocês vão lenhar, entendi. Você tá com a cordinha aí, uhum. Tudo. Mas de primeiro usava corda ou usava cipó para trazer lenha? De primeiro era cipó, né? Cipó, né? E lenha que vocês pegam, tem eucalipto ali ou não? O que que é? É, às vezes tem lenha de eucalipto, lenha de ameixa, vem que corta, né? Ah, pau, que deixa a árvore cortada. A árvore, né? Mas também. Eu não tô vendo machado, facão aí. É, né? Nós não estamos aqui com ele. Então vocês vão carregar o que der para cortar com a mão, né? É, o que der com a mão. O que dá para quebrar com a mão, uhum. Né? Tá certo. Então, a senhora falou que morou em Tronqueiras. Em Tronqueiras. Eu perguntei em Passa Quatro, né? É. Por que a senhora foi morar? Ah, como casou com ele. Uhum. Isso. É, tá certo. Isso mesmo. Então, vocês têm quantos filhos? Eu tenho 5 filhos. 5 filhos. E cadê eles? Espalhou pro mundo ou tá aqui? Ah, tá tudo lá. Tá lá em Passa Quatro, tem um pouco lá pra Jacareí. Mas na roça ninguém ficou? Nem roça ninguém ficou, foi tudo pra lá. Por que será? Certeza acharam mais fácil, né? Um emprego, né? É. Serviço, né? Porque aqui sempre é mais difícil, né? Mas eu gosto de roça. Gosta? Eu adoro roça. A senhora prefere morar aqui do que na cidade? Ah, eu prefiro. Como que é a saúde sua? Ah, minha saúde tá bem agora, graças a Deus. Eu tenho problema de diabetes. Não toma nada? Toma remédio. Toma remédio? Toma remédio, direto. É, pra controlar, né? Pra controlar, é. Parece que todo mundo que eu encontrei aqui, eles tomam remédio. É, difícil quem não toma, né? É. Ele mesmo não toma. Ele não? Não toma. Ah, a saúde dele é melhor, então. A saúde dele é melhor, né? Tá, ele é nascido aqui também no bairro? Nasceu aqui. No... Legal. Ô, dona Ana, obrigado. Depois, se a senhora quiser assistir, vai no canal Chico Abelha no YouTube. Eu não sei se a senhora vai lembrar. Ah, não sei. Chico Abelha? Chico Abelha, é. Ah. Tem, a senhora tem para quem perguntar ou a senhora vai na internet? É, às vezes a gente vai na internet, mas senhora... às vezes a gente não sabe direito, né, mexer, né? Mas tem alguma gente, pessoa mais jovem, às vezes tem algum neto, algum filho? Tenho, filho, vizinho? Tenho. Pergunta pra eles que vai aparecer. Já tenho neto maior que eu, neto. Tá bom. Obrigado, dona Ana, então. Obrigado, você. Eu vou lá, viu? Que eu acho que ela tá terminando a farinha, vou ver se eu consigo entrevistar tá ela bom. Um pouquinho, tá bom? Muito obrigado, obrigado viu? Falou. Falou. Tchau. Tchau. O Monjola é seu ou não? Não, é da mãe do filho, é da sogra dela. É da sogra dela. Da sogra. E vocês usam aqui só pra fazer e pra dar uma parte pra ela? Se alguém puder, ela compra. A gente paga a renda pra ela, quando ela quer quireira, a gente tira uma vasilhinha de quireira, da hora é o fubá, porque ela gosta muito de cuscuz e de vender. Às vezes a gente tira uma latinha dessa. É. Tem uma renda de sogra, é sagrada, né? Aí. Como que é o nome da senhora? Meu, é Creuza. Ô, dona Creuza, a senhora mora aqui, não? Moro na casa ali pra lá. A senhora nasceu aqui? Nasci aqui, não. Nasceu aqui, nesse bairro mesmo? É, Rio Acima? Rio Acima. Vocês vão começar a fazer já ou vai demorar um pouquinho ainda? Ah, só esquentou o forno aqui. Ah, tá só esquentando. É, tá bom. Já passou na peneira aqui? Já. Já ficou, já repassou. Já repassou, já. Cadê a peneira? Onde que tá? Ah, é, essa aí é muito grossa. Ah, mas não é de taquara não, né? Passa, ah, vocês passam nessa aqui. Passa nessa grande, depois passa nessa. Tá. Senão a farinha fica grossa. Fica grossa. A senhora gosta mais fininha, então? Eu deixo ela bem fininha mesmo, que aí o povo gosta, né? O povo gosta. Fazer ela que ela fica cheia de queira e... Tá certo. Tem que acertar aí pra ficar... Amassar direitinho, né? Aí ele vai fundando lá e ele passa. A senhora não tem medo, né? Ah, eu... Já acostumou, eu né? Eu tiro as coisas aqui, eu nem quero... Nem paro ele. Nem para, tô vendo. Tô tirando ele, a hora que tá pouquinho eu despejo. Tô vendo, ele. É. Ô, dona Cleo, eu tô perguntando pra senhora se a senhora mora aqui, porque eu faço vídeo dessas histórias antigas, porque isso aqui não acha mais, não tem, é difícil ah, de achar, é né? Eu quero saber se amanhã a senhora não quer contar um pouquinho da sua vida, como que a senhora aprendeu a fazer isso. Mas daí eu viria amanhã, porque hoje vocês estão fazendo aqui, né? Uhum. A gente nem vinha hoje aqui. Uhum. Daí falam, não, vamos lá, quem sabe tá fazendo. Então, lá embaixo a... Tem outro monjolo? Tem o meu avô. Aí mas seu avô é vivo? Não, aí depois mais pra baixão lá tem do que era ah, do... tem outro monjolo? Eram três monjolos. Eram três? Só que aí dois não... continuar, mas... Ah, só sobrou esse aqui, aí, então. Aí, né, peguei, me fizemos tá. Enxugar novo.
Mas amanhã, se eu vier aqui, a senhora quer contar a história sua, da sua vida, do seu avô e como que era antigamente? É, a gente aprendeu com eles, né? Aprendeu com eles. Mas que hora que eu posso vir aqui amanhã? Ah, mas agora amanhã já vou caminhar lá no forno. Não, mas eu quero que a senhora conte, porque acho que vai demorar, né, pra fazer isso aí. Ah, não vai demorar não, eu já vou caminhar aqui lá, ó. Dá uma hora isso aí, não dá não? Acho que não. Não? Então tá bom. Que bem bom lá, então mas tem mais aquilo lá para fazer ainda, não tem? Esse a gente vai pá, vai voltar mais no final aquele. Ah, tá, então é só aquilo que vai fazer. É, aquele lá que tá todo pra... Esse vai fazer. Daí a senhora conta um pouquinho ainda, depois que terminar lá, tá bom. É que tem o sapinho, tá esse aqui para... Esse aí, esse tá de molho, né? Esse tá. Lavei bem na vacina, aí ele cava um pouco de gomo dele. Deixa eu filmar ele. Ele é azedo, se milho não lavar. Azedo, né? Mas a criação gosta de milho aí, não gosta? Ah! Adora, né? Aquele farelo que a gente planta, aí você vê, esse aqui é canjiquinho. Pra gente fazer com frango, com... Isso é quireira? É, isso. Um fala canjiquinho, né? Outro canjiquinho, é. Depende do lugar, é quireira ou canjiquinho, é. Ah, então nós vamos ver fazer. Nossa, mas é... Não... Calava, porque eu tava com sono, queria ir embora dormir e ela não deixava. Não podia parar. A gente tinha que ficar com ela lá no meio. Quantos anos a senhora tem, dona Creuza? De 20. De vinha? É. 70 e pouco. Deus o livre. Deus o livre? É menos? Nossa, que vergonha. 67. 77? 60. Ah, 67. Ah, já vai. Levantando o biju, né? O rodinho agora. A senhora já tem a lata com o seu nome mesmo, né? Tem. Para não confundir, né? Cleusa. É, que às vezes leva no casamento, né, pra ajudar. Ah, ele, tá. Marcar, senão depois a gente só tira ela. Engraçado, muita gente gosta do biju. E eu faço mais é pó. A senhora gosta eu mais do pó? Ah? Já gosta de pôr o biju no leite. Ah, eu tudo jeito vai derreter mesmo. Não, mas é diferente mastigar o biju e o pó, né? É diferente. Dá pra um gosto, né? É. A senhora vai fazendo e vai deixando aí mesmo? Porque aqui que tá mais quente. É. Daí ele vai, aí vai enxugando no canto.
Ô, dona Cleo, se for vender isso aqui, a senhora venderia por quanto o quilo? O quilo tá 25. 25. Faz tempo já. É. Acho que até nem andei vendendo pra baixo, já faz tempo que nós não vamos falar mais, já tava 25. O milho ficou muito caro, né? Tá. Tá caro mesmo, o milho não é salão. Se nós plantamos aqui na roça, às vezes é barato, se nós vamos comprar é caro. Comprar é caro, é. Ah, só põe por cima. Nossa, que engraçado. Eu já vi pessoa fazer, mas não era assim não. Ela ia tirando essa parte e já separando. E depois acho que ela colocava tudo no fim. Ô, dona Cleusa, eu volto amanhã então pra conversar com a senhora, pra senhora contar um pouquinho. Porque senão eu tô com dó do povo aí, que eles têm que voltar pra casa, dona Maria. Obrigado, viu? Se tiver amanhã pra vender, a gente quer, tá bom? É, aí amanhã eu venho. Amanhã a gente vê. Aí eu venho na parte bem mais cedo, que aí a gente tá sabendo. Que hora que a senhora vai começar aqui amanhã? Amanhã? Aí pra 6:30 eu já tô vendo. 6:30? Tá bom. Eles acordam às 7 lá então? Quando a gente foi à noite... Aí às vezes eu venho mais cedo, é 5 horas, 4:30. Tá bom. Se eu não vou pôr a noite, aí eu venho me pra 6:30, eu vou vir. Tá bom, obrigado, viu? Até amanhã. Mas também a cabecinha tá bom, viu? E ainda tem que secar mais ainda, né? Tá ótimo. É. Nossa, uma delícia. Dá vontade de jantar isso aqui. É. Chega ali, Maria. Vou levar pra ela. Ah, não, esse aqui tá. Esse não tá. Aqui, ó. Eu tenho que pensar, pai do céu. Olha o prato mesmo, que eu vou no prato. Bom. Ele, se for levar o prato de farinha pra cá, fica guardado lá. Ele não pode. Ele quer comer aqui, tirando o prato. Você vai estar ajudando amanhã, amanhã aqui? Amanhã você tá aqui? Beleza, aí vocês conversam mais então. Ai. Ai. Tem que fechar aqui, né? É. Vamos fechar, hein? Rapaz, aí isso é bonito pegar a senhora com a farinha. Aí eu já pego a farinha lá, né? Pois é, acontece, né? Eu esqueço. Eu também esqueço. Aqui que a senhora mora, então? É. Você vê que casa feia? Feia? Eu tô procurando a feiura aqui. É? Não tô achando feiura, não. Ai, ai. Bonitinha. Tem até umas florzinhas ali na entrada. A gente nem terminou ainda, mas... Ah, tá louco. A gente fica, né? Tá pintadinha. Gastado. Olha, tá tudo pintadinho. Ah, a filha minha queria que eu comprasse tinta pra pintar. A Bela é lá embaixo, olha lá. Aonde que é a dela? Mas já levanta lá. É aquela... Ali. A verdinha? É. O seu marido vem almoçar? Vem. Então, será que ele conversa? Podia conversar com ele, né? Ele conversa. Ah, então, podia conversar. Então, ele foi lá numa jola, eu falei pra ele lá. Ele foi lá da Bandu Nivaldo. Até ele falou, mãe, com licença. Esse negócio criança, você vê, tá tudo dentro da mesa. Ah, e a senhora deixa aqui. Uhum. Isso aqui é aqui, dentro? É porque na hora de trás não pode tampar, quando ela tá quente. Aí tem que deixar, né? Isso aqui vocês chamam de canjiquinha? Como que é? Essa aí é canjiquinha. Canjiquinha. É. A senhora depois seca ela e guarda pra fazer comida. Aí o neto levantou. Oi, bom dia. Meu filho do céu. Cansou lá no jogo? Fala bom dia pra ele. Bom dia, bom? Aí a gente tem que esperar friar pra depois a gente... Aí tem que pôr na guardar na lata, né?
A senhora quer tirar primeiro pra mim a farinha? Eu já tirei, já pesou. Ah, já pesou, já tá tudo certinho, né? Eu falei pra criança, eu vou... Falei tudo disponível aqui, eu falei... Internet pra mim pesa, falei, ali é mais fácil. Tá certo. Falei, mas e... Aí vai levar pra dona Maria, pra outra menina, né? Eu vou levar, Ah, então, tá bom. Aí eu não sei se a senhora tem troco. Pra você ver aqui. Pode olhar, você ver. Do mesmo jeito que foi essa, aquela. Que aí a gente esperou secar, né? Tá bom, aqui, ó. Não, mas e... Eu tenho troco sim, mas deixa depois. Não, eu não queria. Eu quero... Que isso? Depois? Eu vou embora. Não, mas vai demorar ainda, não é? Vai, mas é melhor só receber, porque a gente é dois esquecidos que daqui a pouco... Muito obrigado. Deus te pague, viu? Amém. Deus de ceder um pouquinho da sua farinha, que a senhora falou Deus que... abençoe. A senhora falou que é muito custoso de fazer, né? É. E a senhora não tá fazendo pros outros pra vender, né? Ah, não. Eu tô fazendo por causa de ser pro meu filho mesmo. Mas, assim, 2 quilos, que aí a metade vai ser minha mesmo, né? Uhum. Então, ele falou... Não vai fazer falta pra senhora? Ele falou pra mim, não, mãe, pra mim a senhora faz mais a farinha. Agora, a parte da senhora, a senhora faz o que a senhora quiser. Até falei assim, ah, eu vou tirar tudo em quireira. Uhum. Aí que o meu marido virou e falou assim, não, falou assim, tira o que for da sua parte, você vende, não. Não tô conseguindo fechar isso aí. É, você quer água? Não, eu tava fechando porque ela tava aberta. Ah, ela tava aberta? Ah, qual é? Você deixou aberta, né? Não, ela deixou pingando só. Água quente. Ah, você tem água quente e água fria? É. Mas por que, senhora? Tudo bem. É do aquecimento solar, é isso? É. Ah, que legal. Ah, beleza, ele vai mudar, tem água quente. É. Você vai viajar, chega fora de hora, a água tá quente. Tá quente. Beleza. Ah, gente, primeiro precisa acender fogo pra tomar um banho, eu não lembro, guarda, né? Chegar com aquele frio. Aí nós juntamos que assim conseguimos comprar. Esse aquecimento, né? É. Ô, dona Cleo, a senhora quer ir conversando enquanto você vai fazendo almoço? Porque eu vou fazer bastante pergunta. Olha que... Eu ainda tá logo fazer almoço, hein? Eu uso pegar fazer almoço é 10h30. Ah, mas então vamos conversar agora. É, ué. Vamos sentar. Tem fogão de lenha ali fora? Tem. Vamos sentar em frente do fogão de lenha? Que ali é bonito. Eu gosto de fogão de lenha. Ai, eu também, eu do pai não gasto gás de jeito nenhum. Só gasto esse fogão, eu acho o bolo lá, é rapidinho. Você não queria uma cadeira pra eu sentar? Faz favor. Traz pra ele aqui, fazer favor, a gente esquece. A senhora acende o fogão de lenha? Aí eu acendo o fogo, aí a água tá bem... Mas aí tem água quente lá também, né? Nem precisa mais, né? Mas obrigado, viu? Eu acendo mais pra, às vezes, assar uma merenda. Quando vai fazer uma coisa que tura mais no fogo, né? Aí a gente tem que aproveitar, né? Tá além certo. Porque tem bastante lenha. Isso aí é pessegueiro, né? A mexeira. Aham, esse mexeira que o povo corta, né? Uhum. Tá bom. Você quer aparecer no vídeo também? Do lado da avó? Como que é seu nome? O filho depois... Cauê. Cauê. Cauê, depois ele vai passar pra você procurar na internet, pra você ver o nome. Uhum. Eu posso passar pra ele? Tem internet aqui? Tem. Então depois eu passo pra você, ou alguns vídeos já. Eu passo pra ele ver. Mas senta aí então, dona Creuza. Então, dona Creuza, eu encontrei a senhora ontem fazendo farinha, a gente veio procurar um menjolo aqui, nem sabia se ia estar funcionando, né? Uhum. E a senhora estava fazendo farinha com a filha lá, eu já filmei bastante, ficou muito bonito. E eu queria que a senhora explicasse para as pessoas, né? Uhum. Eu primeiro queria falar o seu nome, a sua idade, onde que a senhora nasceu? Como que é o seu nome? Creuza do Espírito Santo Marins. Marina? Marins. Marins. Ah, então a senhora é da família do Marins? É, lá do Retiro falou de Marins. É, a família, família aqui. Nossa. Tá certo. E a senhora nasceu que data, só pra falar? Que dia 5 de maio. De maio. De 55, do ano 55. 55, né? Que a senhora falou que tem 67 anos, né? Aham. Que eu errei ontem, feio, né? Papai... É 67. 67, né? Ô, dona Cleusa, a senhora nasceu nesse bairro aqui, não? Foi. Foi aqui mesmo? Foi aqui mesmo. Então, aí eu queria que a senhora explicasse para as pessoas como que é esse processo da farinha. Porque as pessoas vão no supermercado e encontram aquela farinha pronta ali já, né?
Como que é que tem que fazer? Desde molhar o milho, né? É, tem que secar bem o milho para levar no manjolo. Não, mas secar não, mas como que primeiro tem que molhar ele, né? O milho, não. O grão do milho. Não, tira ele da roça, sem tira da roça. Isso. Aí depois a gente apronta ele, arruma bem arrumadinho, mede nas latas, aí leva lá no manjolo, aí põe no coxo para ele esfarelar, né? Aí ele sorte o farelo, a gente bana ele para depois pôr na água. Mas quanto tempo? Ah, é? É. Aí passa passa 8 dias. Esse meu antes foi 8 dias. 8 dias? 8 dias que ele tá de molho. Então, mas tem que deixar ele no coxo 8 dias pra soltar o farelo. É, pra soltar. Aí depois bana ele e põe na água. Põe na água de novo. Aí fica de molho. Ah. Aí depois, quando sai 8 dias, 15 dias, a gente vai lá, lava bem lavadinho e põe ele pra escorrer. Então demora, né? Demora. Aí é 15 dias, a gente lava ele, põe ele pra escorrer, aí põe lá no coxo pro mijolo virar fubá. Enquanto ele tá no coxo, o coxo é lá mesmo que vocês deixam? É, porque é pilão lá. A gente fala pilão, né? Vocês falam pilão. É, pilão. Então, mas aí não tem outras pessoas que usam lá? Porque ontem eu conversei com a dona Ana. E ela falou que aquilo lá, aquele monjolo, é usado por várias pessoas do bairro. É, bastante gente que lida lá. Não dá confusão os milho que tá lá? Por isso que cada a sua lata tá com o nome, então. Por isso que a gente marca lá, se você põe um milho num barril lá, o barril já sabe que é daquela pessoa. Ah, entendi. Se o outro vai lá pôr também, sabe que tem o barril dele. Então cada um lida, nossa, graças a Deus ali tá tudo combinadinho. Tá tudo combinadinho, graças a Deus, não dá confusão. Não deu confusão com ninguém. O Cauê tava falando que demora, você sabe fazer farinha também? Ah, ele ajuda e eu lá no mijolo bastante. Ele ajuda? Então será que você vai herdar da avó? Ontem mesmo ele não foi porque ele tava lá pra quadra jogando bola ali. Tava jogando bola. Ele chegou e falou, avó, pensei que a gente já tava dormindo. Falei, não, tava esperando você chegar. Que legal. É bom que as crianças ajudam, participam, nossa, né? Porque aprende, né? É verdade. Então, depois que a senhora colocou no pilão ali, pilão, né? Formou um fubá, vocês vão coando duas peneiras. Aí vai coando, depois torna a repassar na outra peneira pra ele ficar fino, né? Então, pra eu tava... depois pôr no forno. Eu tava assuntando com a senhora que antigamente não tinha peneira de pano, de nylon. Como que fazia, então? Saía uma farinha mais grossa? Mas sempre tinha peneira por causa deles de torrar café. Aí então, né, coava nossa peneira aqui. De metal? Pra nós, mas era de metal? Café. Não, era de plástico mesmo. No seu tempo já era de plástico. Já era plástico. Mesmo com a senhora... A senhora não falou que ajudava a avó? Eu ajudava. Ajudava. Do mesmo jeito que o Cauê ajuda? Aham. Mas então, já tinha plástico quando você era criança? Já tinha, já a peneira, certo, apropriada já para o mojolo. Ah. Era para torrar café, né, coava nessa peneira. Eu passo aí bem fininho, né? Então já tinha essa peneira já de plástico tinha, do seu tempo? Aham. Tinha de plástico, tinha de arame. Já tinha de arame. Uhum. Então, aí esse tempo vocês faziam farinha pra vocês e pra vender também, é isso? Fazia. Tinha mais monjolo no bairro, não? Tinha 4 monjolos aqui no nosso lugar. 4? No bairro de Virgínia. Uhum. Tinha um na Roseirinha, tinha 2, aqui no Rio Simba eram 3 monjolos. Era de um tio meu que era irmã, a mulher era irmã do meu avô, aí tinha no meu avô e tinha aqui assim que era a nossa tia. Tá certo. Ô, dona Cleusa, como que era a casa sua quando a senhora cresceu aqui no bairro do Rio Cima? Aí o primeiro que eu casei, eu morei na casa de um avô. Não, quando a senhora era criança. Quando eu era criança? Criança, é. Era na casa ali embaixo, ali, era barreado. Barreado. Era pau a pique. Tinha casa de tijolo no bairro? Não. Era tudo barreado pau a pique? Era tudo de pau a pique. E coberto com o quê? Tinha uns era coberto de sapé, outro era coberto de teia brasilite. Aí depois... Não, brasilite já tinha também? Já. Quando você era criança? Aham, já sim. E aquelas telhas redondas assim, telha comum também, tinha casa assim tinha também? Tinha também. Aí depois eles falavam que eles iam demanchar, ia trocar o ligamento, aí começaram a pôr dessas telhas melhor. Tá. Né? Uhum. Começou. Aí depois foi uma teia, depois foi essa aqui assim. A nossa mesmo era coberta de teia francesa, que francesa, tá. Era assim, aquela mais quadrada, né? Mais quadradinha assim, isso, né? Isso, é. Essa agora, aí essa é romana, portuguesa. Mais estreitinha, né? Tá certo. Então, o que que a senhora lembra desse tempo quando você era criança? O que que o pai e a mãe faziam? O que que vocês brincavam? Ah, eu lembro de muita coisa do meu pai e minha mãe. Nossa, eu desde 7 anos, a gente, quando entrou na escola, ele já tava com 7 anos, porque de primeiro não tinha professor para vir na roça, né? Uhum. Aí quando meu pai levou eu na escola, a minha irmã era mais velha que eu, um ano. Aí ela entrou com 8 anos e eu entrei com 7 anos. Aí ela era deficiente também, essa um.
Aí eles não puderam deixar ela na escola por causa dela ser desse jeito. E eu depois tive que sair também da escola para ajudar meu pai na roça, meu pai era bastante bem, tinha muito filho. Né? Eram 8 meninas mulher. Uhum. E 2 homens. Aí os 2 homens, os 2 mais velhos, logo que eles nasceram, passou pouco tempo, eles morreram. Aí ficou só um irmão homem meu. Sim. Aí depois disso, que nós crescimos, aí a minha mãe teve o caçula que chamava Adão. Eles tinham morado lá no Jacareí. Mas nós mulher crescimos tudo trabalhando na roça, ajudando meu pai. Ajudando o pai. Uhum. Aí de domingo ele podia dar uns trocadinhos pra gente, a gente ia juntando pra gente comprar um vidro de perfume, uma caixinha de pó de arroz. E o meu irmão, ele dava pra ele, ele comia tudo em pão seco, que não podia comprar as coisas pra pôr no pão. Até hoje ele gosta muito de pão, né? Ah, não pode ver ele, eu já falei. Vai lá no bar buscar pão, ele já vem, ele come uns 2 pão pro caminho. Chega em casa já fartando pão, né? Já fartando pão, né? Ah, vai dar uma risada dele. Mas naquele tempo tinha pão, vendia na tinha, aqui no bairro, vendia pão? Tinha, aham. Era lá na Serra Verde, no outro bairrinho lá. Ah, no outro bairro. É. Mas o que que vocês comiam assim de café da manhã, por exemplo? Ah, era essas coisas de milho, de mijola. Tudo? Era bastante de canjiquinha, era um fubá pra fazer um mangu. Uhum. Aí meu pai ia lá em Passa Quatro fazer compra, só comprava aquele arroz mais ruinzinho. E aquele um arroz roxinho. Roxo? Minha mãe temperava ele, punha água, tinha que espremer um pouco de limão pra ele clarear. E a gente, quando é criança, a gente parece que é, né? É mais chato pra comer, né? Ah, e minha mãe fazia mingau, que as paneladas de mingau de fubá. Punha couve, outra hora punha um agrião, que eles falavam. Outra hora era folha de batata angola, lavava bem lavadinho, punha. Folha de batata angola vocês comiam? Nem come batata. Eu sei que folha de batata doce come, mas de angola não sabia que comia, não. É, batata, quer ver uma? Quer que lá, filho? Não, eu conheço a folha. Qual? De batata angola. Não, a batata tá aí lavada. Batata. Aí nós passava, porque aí na roça, graças a Deus, a gente foi acostumado assim na roça, agora não pode ter ficado cidade, por isso, porque esse terreno nosso aqui, pega lá da beira da estrada, pega lá da beira da estrada, vai até lá em cima, terreno na largueza, e que terreno bom, né? Então a gente tem que estar plantando as coisas, né? A senhora planta aqui? Aí planta feijão, planta milho, planta essa batata agora. Mas vocês plantam dessa batata? É dessa batata, é. Mas escuta, essa batata, eu sei que a turma quando planta muito dessa batata, tem que usar muito produto. Aham. A senhora usa também, não? Usa. Tem que usar? Tem que usar. Adubo e depois tem que jogar veneno? Aham. Se não jogar, não sai. Porque eles falam que tem um bicho mineiro que dá, né? Aí a pessoa não pode vender, né? Sei. Aí então tem que tacar veneno. Esse aqui mesmo já plantou feijão, já plantou batata ali, tem um quartinho ali que tá cheio de lavoura dele. Você já pega na enxada também? É? A mãozinha dele, né? Mas você vai na escola também? Vai. É, já é mão de trabalhador. É? Cheio de calinha. É, vai na escola. Vai na escola também. O que mais eu quero é que ele se forme na escola. Porque a gente não pôde formar na escola. Agora ele tem tudo pra formar. O vô dele faz tudo pra ele. Agora mesmo ele tá trabalhando pro vô dele comprar uma bicicleta. Ah. Ele vai na Virgínia, tirou um guarda-roupa pra ele. A mãe dele comprou uma caminha preta com as camas bosque. Nossa, ele tem tudo. Então é isso que nós estamos falando pra ele. Tem que ir na aula quando a polícia vem ali na Serra Verde, dá aula. Ele falou que a coisa mais importante é a aula que ela... Quantas aulas de pão vai pegar? Hã? Quantas aulas de pão vai pegar? Ah, pega um... Fala pra ele dar uns 10. 10 pães. É o padeiro? É. Fala pra ele 10 pães. Não é 10 reais. Se você fala 10 reais, aí é muito, filho. É, muito pão daí. É. Que a gente pega todo dia, né? Vocês pegam pão todo dia? Todo dia. Mas então, essa farinha vocês não comem todo dia? Ah, nós não pode, por causa de diabetes, né? Mas pão é pior que farinha. Mas é mesmo, mas aí é os outros que comem, eu quase não como. Ah, não é a senhora que come? Eu como torradinho, é biscoito, é aquela rosca seca. Ah. É a minha merenda. A senhora tem diabetes? Eu tenho. O meu diabetes andou bastante alto. Agora eu tomo insulina cedo e à noite. A senhora toma insulina também? Eu tomo insulina. Olha. Aí ele abaixou um pouco. Agora, quarta-feira, minha manhã vai fazer 8 dias que eu fui lá medir e ele já tá mais baixo. Escuta, mas o médico não fala que é pra senhora deixar de comer umas coisas que ajuda? Ai, deu a dieta que só vendo. Se a gente for fazer a dieta que ele pede, a gente fica com fome.
Quer ver, essa batata não pode comer. Não. Batata doce não pode. Macarrão não pode. É, macarrão não pode. Se comer o macarrão, não pode comer o arroz. Se comer o arroz, não pode comer o macarrão. É um só. Aquela beterraba, eu gostava tanto da beterraba. Beterraba também não pode. Não pode também. Mandioca também não pode. Já ouviu falar da batata yacon? Eu já. Então essa aí pode. Essa aí o meu filho trouxe pra mim, plantou uma lista lá em cima. Já tá de árvore, né? Ele falou assim que não precisa cozinhar, não. Não, pode comer cru. É, tira ela lá bem lavadinha. Isso, e come. Parece uma diz pera. Que é doce, doce. É doce, parece uma pera. Eu falei, mas que esquisita, né? É uma raiz, é legal, viu? Né? É raiz, não é? Não dá da fruta, não. Não. É da raiz, viu? Uhum. Então, a senhora quer mostrar um pouquinho da roça suas ali? Pode ser? Pode. Ué, quer esperar o menino chegar? Às vezes ele já vem já, né? Vamos esperar ele chegar, daí a gente vai lá pra mostrar um pouquinho. Porque dali pra lá já foi plantado broco, couve-flor. Uhum. Ali já pega a lavoura dele ali. Ô dona... Agora mais lá em cima aí é mais lavoura, né? Ô dona Cleusa, eu percebo que o pessoal casa muito em pessoa da família, né? Ou entre eles. Muito mesmo. Muito, né? Uhum. A senhora reparou também? Já, eu já reparei. O meu irmão mesmo é casado com prima mesmo, assim. Meu pai era... Minha mãe era irmã do pai dela e ia falar pra você. Graças a Deus ele criou... E tem só dois filhos, homem, tá tudo rapazão já de idade. E é uma beleza de pessoa. Eu falei, a gente vai mudar a fé da gente, né? Graças a Deus. Tem ovo. Oi? Tem ovo. Fala aí, filho. Ovo. A gente... Tá surdo? Tem. Por quê? Quer arrumar pra você? Quer? Aqui mesmo tem na vasinha ali. Você quer comer ovo? Tem lá no ninho. Ele já sabe procurar a merenda dele, né? A merenda já sabe onde tem, né? Bolachinha acabou. Eu acho que sim. É. Você que frita o ovo mesmo? Uhum. Você que faz? Que legal. Ele já sabe cozinhar, então. Ah, ele já... Faz igual o coelho, já tá se virando bem, graças a Deus. Esse alho é de vocês, de certo? Vocês que colheram aqui. Eu plantei. Mas a menina, por causa dela ser daquele jeito, ela arrancou ele bem verde. Ah, não tava aí ainda. Aí eu falei pra ela, não podia ter arrancado, esperasse que eu fui lá um dia, catei um pouco. Aí ela foi outro dia, ela pensou, a mãe não pode vir. Ele aí não vai arrancou ser... tu com a rama verde. Mas ele não vai xoxar não, que lá. Não vai xoxar, tá durinho? Aham. Ah, mas que bom então. Firme, firme. Eu planto esse. Mas ele tá pequenininho, né? Tá. Aí ela não põe água, né? Ela não põe água. Fartou água, demorou pra chover. Bonito aí ela, agora outro dia o homem da fruta falou pra mim, se eu quiser plantar de ameia, traz um quilo pra mim. Falei, eu não vou plantar não, eu não posso estar pinando, aí ela vai, corta o ar e tudo, acaba com a lavoura da gente. É? Mas esse alho aí é aquele alho antigo, é, não? É, daqui é roxo que fala. É roxo? É o bom alho. Mas é o mesmo alho que vocês plantam, que seu pai plantava, que seu avô plantava, é esse mesmo? É, nossa, minha mãe, ela plantava amendoim, ela plantava batata doce, ela plantava alho. É ano inteiro nós mexendo com essas lavouras. Uhum. E a senhora estava falando que a farinha só deu uma parada, né? Porque... Uhum. Porque é o da saúde, só fala isso? É, por causa que a gente não pode ficar quentando fogo, porque eu passei no médico, o médico falou pra mim, você usa fogão de lenha? Falei, eu uso. Ele falou assim, mas você tem que parar, porque com certeza que é lenha de calípio que vocês usam. Eu falei, é que mais tem na roça, é calípio. É. Aí ele falou que aí vai fumaça pros pulmões da gente, né? É. Aí ele falou pra mim, falou, quanto menos você mexer com um fogão de lenha, coisa é melhor pra você. Aí por isso que aí eu quase não mexi de torrar farinha pra todo mundo que eu torro. A senhora parou porque o médico falou pra senhora, então. Uhum. Não é que a senhora sente fraca quando... Não, né? Porque a senhora tem bastante força. Foi? Não, tá óleo. O óleo? Tá na... Se não tiver em cima ali, tá na geladeira, velho. Mas ali em cima acho que tem nesse armário cá. Olhei. Já tá aberto. Ô, dona Cleusa, eu tô vendo que a senhora tem aqui um lixinho e tem um pouco de soro. A senhora tem porco? Tem. É? Tem um leitãozinho que o rapazinho comprou. Tá engordando ali. No aniversário dele, a mulher lá de Jacareí veio, deu R$100 pra ele. Aí eu falei pra ele, vamos empatar, você compra um porquinho. Aí ele comprou um leitãozinho, foi lá pra cuidar. Vai ser pro Natal? E comprou o uniforme pra jogar bola. Ele gosta de jogar bola. Ele ganha de tudo, né? Ganha par de chuteira, ele ganha aquela meia pra jogar bola. Aí ele gosta. Aí, ali, aquele ali, né, vamos deixar ele assim pra ele crescer mais. Mas tá novo, depois matar. Eu comi nesse pão. Mas foi desse? É, sua mãe não comeu não. Aí,
O pai dele tem, aquela hora que ele foi lá pra tratar dele, é a leitonona, essa uma vai ser pro Natal. Uhum. A grandona mesmo, a leitonona. Ah, aquela uma que foi, entrou aquela ali, que né? Foi lá. Aquela hora. E essa cinza aqui, a senhora não faz sabão? Faz. Quem? Eu, a canhuda tira lá do fogão, aí eu ponho no saco, põe água, aí ele vara embaixo adequado. A senhora faz adequado pra fazer o sabão de cinza? Pra fazer o sabão de cinza. Que gordura que a senhora usa? É sebo, de coisa de vaca, é de porco. A senhora tem sabão aí? Tem. E a senhora vende sabão ou não? A gente tem, quando eles procuram. Olha. A gente tem. Olha aqui, você veja, quer firmar? Tá firminho. Acabar com a caspa do cabelo da gente, é beleza. Mas a senhora usa soda também, não? Não. É só a cinza? Pra gente usar, eu não ponho soda, não. Não, é... Agora, o que eu faço sem levar no fogo, aí eu ponho soda. Ah, mas esse é outro daí. É, aí já é outro batido que a gente faz. Olha, mas esse aí, faço. A senhora tem pra vender desse aí, não? Não, mas esse aqui, assim, eu tenho umas pardinhas, vasinhas. Então, isso que eu tô perguntando, se a senhora pode vender pra mim. Aham, pode sim. Já. Porque eu uso desse aí e eu vou levando pras pessoas que não tem. É? Que, a senhora usa as gorduras de porco, a senhora... Mas quem que dá isso aí, gordura, pra senhora? Isso aí foi da novilha, né, e matamos... Ah, é da novilha. Lá em Dom Viçoso. Aham. Aí eu aproveitei a gordura da novilha e fritei, aí eles trouxeram pra mim aí que eu fui no tacho e pus adequado. Mas a senhora pode vender mesmo, não vai depois? Pode? Não, eles quase não usam dele. Então tá, então até faz o preço. Até eles levar lá e eles não quiserem levar. Eu quero, porque isso aí pra mim é muito valoroso. É bom pra caspa, é bom pra pele. É, aí viu, cabeça, né? Machucar. Ele tem lavado bastante cabelo ali. Você usa sabão de cinza? Ah, é? É, um dia falou, vó, cabelinho eu tô, fica macio, tô né? Com um tanto de caspa aqui. Eu falei, pô, lavar, você vê, acabou tudinho, hein? É. Você não tem nojo não, né? Porque tem gente que tem nojo do sabão por causa que você é de gordura. Tem mesmo. Deixar eu até comer. Você come? Eu não. Ah, tá doido. Parece chocolate, né? É. É. Parece mesmo. Mas então a senhora faz um preço aí pra mim. Desses... Ah, nem sei que preço. Não, mas eu sei o preço. Que é. Ah, eu acho que eu vou levar. Tem duas vozinhas. Pode levar duas? Aham. Então, tá aí bom. Ele já tá, né, plantado. Eu tenho bastante. Tá bom. Essas não é as mais pequenininhas que eu pus. Que aí se soltar ela fica tipo de uma barra. Fica, né? É verdade, é. Mas pode usar aí também, né, se for lavar louça. Ah, então lavar já deixa aqui que aí não desperdiça. Já deixa a louça, é não desperdiça, é isso mesmo. Uhum. Então essas eu duas... Eu uma vasinha grandona pra menina usar. Que legal. Nossa, a senhora não sabe como que eu dou valor no sabão de cinza, viu? É, eu acho que ele é muito bom. Antigamente embrulhava na palha do milho, não era? Aham. Uhum. E deixava no fumeiro assim pro rato não comer, né? Tá quente hoje, já, vó? Ah, a pernil levou lá embaixo, já tá quente, filho. A vó não acreditou que você ia fazer, né? Ai, ai. Você não quis pôr deixou outro que anda mais logo? Que tem um que ele levanta um fogarão, né? Esse ovo é galinha sua? É, caipira. Caipira, né? É, tem três galinhas botando, ele fala que um é dele. Olha, ele lava a louça também, né? Porque não é toda criança que lava a louça, não. Não, é que nem falou, veio um lá do Jacareí, chegou aqui assim, tirou o pratinho de comida, comeu, quando veio ele foi na pia lavar. Eu falei, ai, tem que ser assim mesmo, né? Tem, eu acho que é o certo, né? A gente não vem, a gente, bem que a gente quer tomar conta de manhã, a gente não vem, assim. É muita coisa. É a merdeza que a gente tá, então. Aí eu falei, não custa a pessoa tomar um cafezinho, tomar um copo, pra ele mesmo, né? Pra ele mesmo, né? É, então, tem que usar as coisas ali em cima. Ô, dona Criação, não quer mostrar as plantas suas agora um pouquinho? Pode ser? Ou a senhora tá querendo fazer outra coisa aqui? Não. Dentro? Vamos lá, então, mostrar as plantas? Dá pra ir com o sapato assim? Não. Não precisa colocar bota, não, né? Você gosta de frito ou você gosta de mexida? Tudo jeito. Tudo jeito é bom. E aí você vai comer pão com ovo, ó. Uhum. E tomar um cafezinho. Você gosta com leite, não? Não, só café. Ele não pode com leite. Ah, você tem alergia a leite, será? É de leite, queijo, ele... Você vai pôr nesse pão, não vai pôr no de sal? Vou. Vai. Vai ir lá os dois aqui. Vai ovo, né? É gostoso nesse jeito também. Então põe de sal, que em vez da hora deve ser gostoso. Ah, esse aqui é outro pão. Toma café com ele, né? Não, mas muito obrigado. Eu já tô bem, sabe? Se eu comer alguma coisa agora, aí vai ficar muito demais. Ah, imagina. Podemos lá ver as plantas? É bom, né? Vamos lá? Uhum.
Não tem problema deixar ele aqui sozinho, cara? Não, tem não. Viu, filho? Tô cuidando com o gás, tá? É, então eu vi que o senhor ficou meio pensou. Se for acender o fogo, o senhor chama nós, tá bom? Se acabar de fazer isso, você já desliga o gás, que é melhor. Mas ele já desligou. Já? Ai, meu Deus. É bonito aqui, né? É. Isso aqui é o que? Semente de abóbora que vocês jogaram aqui? Isso aí é mungango. Ah, a folha do mungango é assim? Aham, ele... Ah, eu não conhecia. Tinha os mungangos aqui assim, aí já nasceu. Então, a senhora sabe que eu nunca tinha visto o pé de mungango? Não. Não. Ali tem um, já tá, já, eu já comi um dele e até o outro já passado. Tá. Eu já comi mungango, mas eu nunca tinha plantado. Ah, é? A senhora não tem semente de mungango? Tem. Tem? Ah, se a senhora puder me arrumar uma, um pouquinho, porque daí eu quero plantar lá em casa. É beleza, não é mesmo? Quem que cuida dessas ameixeiras aí? É meu marido. Marido da senhora? É. Como, a senhora falou ele, o nome dele? O rapazinho. Como que é o nome dele mesmo? Domingo. Seu Domingo, a senhora não tinha falado então. Domingos Marins. Domingos Marins. É. O Marins é dele ou é da senhora? É dele. É dele, a senhora pegou dele. Uhum. Olha que flores lindas essa. Pode você ver? Que bonita. Essa aqui assim, é da Fortuna. Essa aqui é a Fortuna, diz que é mais docinha, né? É mais doce, e ela fica grandona mesmo. Ela vai crescer? Vai crescer. Ela vai inchar primeiro, depois, ela... Ela incha e depois ela vermelha. Doce. Aí ela fica doce mesmo. Aquela outra é outra variedade? A outra é da Flá. Como tem que... Tem da Fortuna, tem da Flá, tem da Rubi. Da Rubi é a derradeira. Vai lá e vem com o copo de café. Ah, ele veio comer. A Fortuna que é a última. Eu tô vendo o Cauê andar descalço. É assim, a senhora foi calçar o primeiro sapato com eu que idade? Eu só andava descalço também. Agora ele puxa. A outra avó dele fala. Ah, mas é a avó Creuza escrito. Aí o leitãozão dele, é. Olha aí que jeito que tá bonito. Uhum. Ah, tá grandinho, né? Ele tá esperando comida. Ele vê a gente aqui e pensa que a gente tá fazendo comida, né? Aí, esse aqui é mungango, ó. Ah, esse aí é mungango, né? Aí você vê, já tem um já... Agora eu já vi a folha dele, como é que é. Uhum. Ela é repicada, né? É repicada, esse eu nunca tinha visto, não. Ela aí representa ali... que é uma abóbora, mas é repicada. Aí ali é feijão, é milho, lá. Deixa eu ver ele. Ah, deixa eu ver ele dando foto. Você vai entrar aí dentro? Ah, tá a corda por ali. Uhum. Você vai aparecer no vídeo. Ah, é? Você não tinha vindo ainda aí, né, ó? Põe pouquinho, senão ele suja. Você não bota um pouquinho de água pra não. Farelo? Não. Dá seco mesmo? Não é sopiado. Mas ele... Você vai derramar tudo. Tá furada a sacola. Põe dentro do tachinho. Põe o tachinho pra fora. E ele tem água à vontade aí, né? É, eu falo pra ele mesmo. Eu falo pra ele. O que você quer? Chegando? Não. Qual? Esse aqui? O outro. Esse outro? Aí. Ah, eu tô assim. Agora vai botar água, né? Uhum. Aí eu falo pra ele, não pode deixar isso ficar com... Não pode deixar ficar com... Com fome não é tanto, mas a água... A água é a principal, né? É. Sem água não... Ele é novinho ali, ele tá saindo, não. Corta ele aqui, ó. Ah, tá com a mãozinha. Que é? O que você quer? Ah, sai no tantinho. Vamos usar a vassoura e já lavava aí. Ô, dona Cleusa, tô vendo que tem um cavalo ali no meio do ameixar. Ele não come as frutas? Não. Mas se tiver madura, come? Não, come. Não come também? É, porque é direto aqui, né? Não come. Mas se comer aí, a pessoa não pode deixar, né? Não, não pode. É isso que eu tô perguntando, né? Põe a água na mão da boca. Essa terra aqui era a herança do marido, então? É. Terra é minha. A gente era... Ligou as crianças. Meu pai tinha uma herança, aí dele era mais, né? Aí sempre ele trabalhava lá naquela grota lá e eu pula de lá, que era do meu pai. Ah, adorava ir lá buscar água lá na bica, que via ele. Ah, pra ver ele, né? Casei com 17 anos. 17? Nossa senhora, vai ser. Já vai fazer, é 28 de abril, já vai fazer 50 anos de casado. 50 anos. Pode tampar, pode tampar. Deixa que eu, onde que... Ah, vai tampar ali. Tá cheio já?
Vou lavar agora. Ah, agora vai lavar, né? Uhum. Esse terreno do lado também é seu ou não? É. Tudo é seu? Tudo nosso. Vai até lá na grota lá. Agora ali é pêssego já. É pêssego. Já é pêssego. Um capão de pêssego. E esses mugangos parece que dá sozinho aí? Ou vocês plantam? Não, esse aqui nasceu tijuera, porque nasceu... jogava pros porcos, aí é... caiu semente, e né? E tem esterco já, né? Aí ele já vai dar bem, viu? É. E aquela aí escura só. Aquela palha ali é de feijão de corda? Feijão, é. Eu bati e deixei a palha ali pra pôr na leite de aia, aí depois não compôs tudo, aí ficou ali. A senhora bate aonde o feijão? Eu bato aqui mesmo. Aqui mesmo? É. Mas essa vez não tinha porco ainda e... Ah, não tinha aí. Porco. E lá em cima tem uma casona lá em cima também, aí a gente bateu lá também. Oh, oh. Mas nós colhemos 6 sacos de feijão. 6 sacos? 6 sacos de feijão limpinho. E a jada, as primeiras jadas que veio, judiou dele. Mas se não, né, que meio que nós tava de perder o feijão com a jada. Mas mesmo assim deu. Deu, graças a Deus. Vendiam quase tudo. Tem pouquinho. A senhora já viu pegar a palha do feijão, a palha do alho? Fazer cinza para dar pro gado, não? Não. Nos... A gente faz cinza, mas... Mas não é para dar pro gado. Não. Então, mistura com sal. Ah. Porque hoje em dia dá sal mineral, não dá? Aham. Mas antigamente o povo usava colocar palha do alho e palha do feijão. Pois é. Pra... Então, quando a gente queima, aí junta a cinza e... E é pro sabão. Adequada para pôr no sabão. Tem mais alguém que faz sabão por aqui, não? Ah, bastante gente fazia, mas agora quase ninguém mais faz. É raro as pessoas que fazem. Porque eles fazem com a soda, né? Que é mais rápido, aí né? Aí eles fazem com a outra, que é mais fácil. Mas a vizinha ali, ela tem sabão de cinza direto também, que nem eu. Ela tem também? Ela tem. E ela coloca nos potinhos de margarina, assim, uhum. Não? É, né? Põe nos potinhos, quando né, não quer pôr nos potinhos, né? Bate ele na mão, massa ele bem massadinho e enrola tipo de um pão. Fica isso. Fica o tamanho do pão, assim. Fica um tamanho... É, aí fala um pão de sabão, né? Fala pão de sabão. É isso mesmo, é. Bonito. Ô, dona Cleusa, eu tô vendo o Cauê, eu tô lembrando. Do que vocês brincavam quando era criança? Ah, né, brincava de jogar peteca, era bater bola, era correr de esconde-esconde. Eu até passei na janela da igreja. Era um pouco de arteira. Subir em árvore. É subir em árvore? Ah, agora, não tá fazendo, faz uns, nem sei quantos anos que fez. Subir na jabuticabeira, porque eu gosto de fruta, mas eu subi na árvore, pegar a fruta e chupar. Aí fui na jabuticabeira apanhar, sentei no gás, sentei fora do gás, tá mexendo. Nossa. Bati de costas no chão. Perdeu aí, o ar. Senhor, quase morri. Aí eles tiraram eu de lá, trouxeram pra casa, aí o meu marido foi lá, chegou lá. Ah, mas a senhora é velha já, aconteceu aí, isso. Aí eu já tava, já dito. Não era criança. Não era criança. Pensei que era criança. Eu tava esperando pra ganhar que a menina que tá lá no meu jogo. Andei pra groseiro do meu avô que tinha lá, que é mundo de ar, até hoje ainda tem. Andava pros gais tudinho. E hoje já esperando pra ganhar a menina. Mas isso é arte, né? Ah, mas eu vou falar pra você, a gente era... Eu acho que foi Deus que avisou a senhora. Hoje as crianças não são arteiros, porque eles vão pra aula, eles vão de carro, sai de carro aqui, chega aqui de carro. Agora nós não, né? Ir de a pé até chegar lá na... Dá, né? A minha irmã mesmo, ela morreu, deu câncer na perna dela, ela pulou o barranco e trincou a bacia. Sei. Assim, o osso da bacia. Tadinha, morreu dando coisa no osso. Ah, então, a senhora viu alguns irmãos seus nascer, não foi? Vi. Mais novo, né? Aham. Uhum. Como que era, assim, a mãe avisava vocês que ia ganhar irmãozinho? Eu, minha mãe, quando ela teve o caçula dela, eu que ajudei a cuidar dela. Eu era novinha. Ela falava que eu não tinha juízo, mas eu até que eu tinha juízo, ué, porque eu era novinha. Uhum. Eu pus o meu irmão, ele era mais, bem mais pequeno que esse um, pus ele na garupa, arrumei o animal, pus ele na garupa e fui lá em Marmeló buscar remédio pra ela. Ela ficou com a mãe que tava com dor na perna, né? E mandou eu ir lá na farmácia. A senhora levou o irmão? Levei o irmãozinho na garupa do animal. Nossa. Fui lá em Marmeló, trouxe o remédio e meu pai tava viajando. Ele tá vendendo ameixa, ele nasceu dia 11 de dezembro, esse irmãozinho meu. Aí você vê, a gente foi lá, trouxe o remédio, quando foi de noite meu pai chegou. Aí meu pai chegou, minha mãe já tava ruim pra ganhar um menino. Aí ela falou assim, que ela ficou alegre, chegou um tio meu primeiro, aí esse cara falou assim, pensou com ela assim, ah, agora eu vou dormir sossegado, que se precisar buscar parteira, aí põe ele, não precisava deu, que era menina, não ia sair de noite, né? Mas peraí, a senhora levou o irmãozinho recém-nascido?
Não, o que tá mais grandinho, ah, né? Ah, o que tava grandinho. É, ah, é o, tá. Que tem dois irmãos, tem o Walter e tem o Adão. O Adão que é este um que ela tava ruim para ganhar. Entendi. Aí trouxe o remédio, ela bebeu o remédio, disse que passou por um sono, meu pai chegou de Taubaté. Aí ele chegou, aí com raiva, porque eu fazia comida, mas esqueci de deixar o café. E ele, se ele almoçasse e não tomasse o café, não adiantava nada a gente ter deixado a comida pronta. Tinha que ter o café. Tinha que ter o café. E a gente, aí chegava rapaz lá na casa da mãe, aí a gente levava, esquecia. Aí fomos deitar, meu pai chegou. Aí ele jantou, aí quis café, não tinha. Aí ele deitou com raiva. Aí a mamãe falou que ela não fez ele sair atrás da parteira, porque ela ficou com dó, porque aí estava cansado. Mas de madrugada ele teve que sair e buscar a parteira. Teve que sair de qualquer jeito. Uhum. Ele nasceu, era 9 horas no outro dia. Você vê? Desde quando a gente vive sofrendo, né? Escuta, mas o pai, quando ele foi, você falou que ele estava fora, né? Ele estava viajando. Estava viajando. Ele saía do quê? A cavalo? Não, ele ia de caminhão, né? Ah, de caminhão. E primeiro era punha balaio de pêssego dentro do caminhão e eles iam levar para lá para vender. Ah. Aí eles saíam na quinta-feira, chegava sábado de tarde. Entendi. Então, aí a mãe ganhou o nenê. A mãe ficava resguardo, fazia dieta? Ficava. 41 dias. E quem que ajudava a fazer comida? Era vocês? Era minha avó. A avó que vinha minha em casa. Avó que cuidava. E eu sempre, ela brava comigo. Ela usava com a varinha na mão, ela era brava. A avó? Uhum. É? Mas eu queria tão bem ela. E minha nunca bateu. E nos meus irmãos, ela já chegou a bater, porque eles eram mais, né, impossíveis, né? Uhum. E eu, então, aí nasceu a que é fiada minha, ela chama Erci. Eu estava com 10 anos quando ela nasceu. Eu cuidei dela como que eu tivesse cuidado dos meus filhos. Até agora eu sou desse jeito com ela. Uhum. Ela mora lá no, perto do Artão, para lá. Eu vou bastante lá, ela vem bastante aqui. É desse jeito. Oh, nossa senhora, eu tenho um aí, ó, cuidado com ela. Ele veio trazendo soro. Esse soro é alguém que dá para vocês? É, ele tira do... Esse aqui não é soro não, esse aqui é cardo do milho. É bom pra não dar sarna no leitão. Ah, é cardo do milho. É. É daquele milho que ficou de molho? É, que a gente deixou lá de molho. Ah, olha só que legal. É. Se lavar ele também, aí estará a sarna, né? E o porco gosta disso aí. Ah, ele gosta, ele bebe. Bebe bem. Vamos ver o Cauê ele mesmo. Não, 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 não. Tira o coisa do tachinho. Segura aqui pra ele. Não pode misturar no, na ração? Não, bobagem, não é? Nossa, Cauê, mas ele tá grande mesmo, Cauê. Uhum. Viu, você vê? Mas vocês dão isso aí pra ele todo dia, esse tanto de ração? Ah, ele é cedo e de tarde. Mas não come uns verdinhos assim, umas abóboras, umas coisas? Não, eu falo pra ele panhar aqui as coisas. Ele até falou, vó, pode dar rama. Mato, né? Rama de mato. Tem um ramo que eles comem, sim. Come, né? A folha de repolho, folha de brócolis lá. Chuchu. Um pouco que eles comem. Chuchu, chuchu, né? Abóbora. Dá uma sacoladinha, que aí fica o barzinho ficando fundo. Ah, é, o fica um negocinho no fundo. Olha o selinho. Ah, lá, como ele gosta. Ele bebe no bote. Ele bebe mesmo, olha lá. Joga assim, que aí ele lava ele. Vai morrer ali. Não, vai ele sair fora. Aí agora você pode jogar lá meio que molha o pelinho. Mas ele não tá com sarna não, olha, velho. É bom. Ele ainda está com sarna, eu sei que você é grande pra beber do cimento. Porque ele dá coceira, né? Vai jogar de novo. Joga em cima de mim. Joga aí, pode jogar. Jogar isso. Ah, mas isso aí é bom jogar no corpo dele, tá falando? Aham. Molha bem molhadinha e ele já sabe, né? Vai você ver, molhou bem não. Molhou um pouquinho, só. Ah, meu Deus do céu. Molhou bem não, que eu tava coçando. É? Todo dia ele vem aqui pra coçar aqui, ó. Mas ele tá coçando? Não, ele não tem jeito não. O outro que nós cozimos, ele tava bastante com sarna, né? É, eles são muito peludos. Agora pra cá é o capão de feijão. Pra cá é o feijão? É. Quanto que tem de terra aqui, a senhora sabe? A gente tá pelejando pra vir um... Pra medir. Agora não deu certo ainda. Não sabe, né?
O rapaz que veio aqui assim, falou que não dá para ele ter o mato dinho, senão ele vai... Nossa, olha que linda essas ameixas. Gente, olha que belezinha. Muito bonito. Essa aqui, que qualidade que é, será? Essa que é a Fortuna, né? Essa é a Fortuna também? Só que ela deu menorzinha, essa Fortuna. Essa época do pé tá sem saúde. Aquela lá que tá com saúde é a Frá. A que tá colhendo agora. É que tá colhendo agora. É. E essa aqui é a Rubi. Essa é a Rubi. Essa é a Rubi. Essa é a Rubi que tá maninha. Ele essa sabe... aqui é a derradeira que cabe de colher. É, ela tá nova ainda, né? É a Frá, depois a Fortuna e depois é essa. Nossa, o Cauê sabe tudo. Olha lá, aquela lá que bota forte pra lá. É aquela vermelha ali, né? É. Tá bonita, né? Feijão, eu vendo pra cá, ah, ali é o feijão. Nossa, mas tá bonito seu feijão, hein? Tá. Esse aqui é rosinha, é rosinha? Ah, mas também tá irrigado esse feijão, né? Aham. Por isso que tá bonito assim também. Vocês botam algum adubo, não? Põe. Põe o adubo certinho. NPK, aquele granulado. Aí depois cura ele. Não, é em pó. É adubo em pó que põe. É em pó, é então, é. É. Aí pra lá é ameixar, é pra cegueirar. Lá o tempinho que já tá amarelo. Nossa, já, galera, olha o pesco, já tá amarelo ali, né? Já mesmo. Vamos lá pegar? Vai, pode ir. Mais três. Vamos. Nem trouxemos canivete, barra. Eu vou arrancar. Você desligou o coisa? Uhum. Vou lá pegar. Mas você já comeu o pão? Acho que já, né? Criança um come logo. Não, porque ele perde o pão. A senhora não tem problema de passar pra seca, né? Não. Eu também não, nós que é magrinho. Oh, mas eu tô adorando essa suiteira com a saúde que tá, né? Tá bonita, né? Você vê? Tem alguma ameixa já, mas já apanhou, acho que já... mais de 50 caixas já que já aproveitou. Da sua ameixa aqui? É. Gente, pega que feijão bonito. Lá. Olha, você vê, vai até lá naquela área de calipe lá o terreno, né? Ah, vai até no calipe lá? Vai até lá no calipe. Mas então é grande o terreno seu. Tem uma pagota fora aqui assim, uma pagota fora e atravessa lá e vai lá no coio do barracão lá. Mas não é tudo planta, né? Tem umas partes que tá capoeira ali. É que ainda essa parte que tá em mata é do meu filho. Ah, é do filho. Aí ele arrendou para um homem e vai vir plantar milho. Ah, vai vir plantar. Vai. Aí o nós faz lavoura, porque aí o nós não aguenta plantar tudo. Mas vocês vendem isso aqui, porque vocês não conseguem consumir tudo. Ah, não, né? Vende um pouco, né? Vende. Vende um pouco, né? Se sobra da despesa, a gente tem que vender, porque ele caruncha muito logo, né? É. Aí estraga, então aí é onde eu vi. Ali você vê a abobrinha de árvore que fala. Abobrinha de... fala monganguinho também. É abobrinha de árvore. Eu conheço de abobrinha de árvore. Eu também, é. Isso aí eu conheço de abobrinha... E nasceu aqui também, Tiguera. Tiguera? É. Abobrinha italiana eu conheço, uh-huh, aí. Esse meu peso que tá bonito, né? Sabe o que eu queria plantar agora? Ah. Tomate. Rapaz. Esse pesco, como é que chama? Pesco amarelo. Não, ele sabe que é pesco amarelo. Tem pesco amarelo, tem pesco... Não, o nome dele, a qualidade. A qualidade dele aí eu não sei, galera. Eu sei que eles plantam pra seguir e faz o enxerto pra depois colher. Ah, tá certo, tem que fazer enxerto, né? Aham, é. Ah, mas ele não é tão gostoso. Os que estão no chão não é os melhores? Não. Não? Uh-uh. Nossa, eu achava que era. Ah, é nada. Tá aguado, ele não é assim docinho, não. E a senhora não faz ele doce? Ah, minha filha tava descascando pra fazer doce e ele foi lá e comeu tudo. Comeu tudo? E não deixou pra fazer o doce. Mas ela também gostoso, comeu, né? Não foi, né? Só eu, não. Pois é, mas ela já tinha descascado, preparado já pra pôr pra fazer doce. Isso e aí... ele gosta de fruta. Nossa mãe do céu. Gosta, né? Fica vindo menino pra mamar de fruta. Isso aí é... tem que descascar pra comer, não tem? Que aí a avó dele, a outra avó dele, gosta demais de fruta. Aí ele puxou por eles. Nossa mãe. Eu gosto, mas não é tanto não. E ele já... Mas tem que descascar por causa do produto que passa, é isso? É. É por causa de juçar. Juçar. É, tem. Não, tem o produto casca também, filho. É. Você gosta do... Ele gosta do verde, olha lá. Que lá é branco. Tá, mas isso aí não tá verde? Não. Tá. É por causa de ser branco, né? É por causa de ser branco. Então ele tá é mais... É daqui a cor. Olha, é isso. Já tá coradinho, né? Obrigado.
Que gostoso. Tá doce. Tá doce. O lá de baixo tava aguado. Tá muito bom. Às vezes a gente compra o pêssego, nunca sabe se tá bom no supermercado. É. É outra coisa comer a fruta assim. Aí, eu falo, é no pé mesmo. Que é bom comer no pé também. É. Nossa, agora. Tomate. Como que eu vou fazer agora que eu tenho que voltar lá pra Monjola, às vezes a menina fica lá. Não, tudo bem, já terminei, já deu a conversa nossa. Já deu, já? Já, tá bom. Mas se quiser... Eu não quero atrapalhar a senhora. Não, imagine. Eu se ela tivesse vindo, né, mas eu já tava quase bom de quaia. Não, já deu uma conversa boa. Uhum. Eu agradeço a senhora. É porque aqui é tudo é lavoura, é fruteira, né? Eu só tenho que pagar o sabão lá, não deixa eu esquecer, tá? Ah, imagina. Aí você vê como que os passarinhos gostam, ó. Lógico, né? Esses um que é doce. Eles parece que sabem qual que é doce. A senhora pode voltar lá no Monjola, não tem problema. É. É porque pra gente fazer o armoço muito logo, às vezes ele não vem logo, né? Cauê, não é ele que tá lá em cima, lá? Que tá aparecendo? Esse branquinho lá? Aquele branquinho não é gente. Não é gente, é... Pode que é algum plástico. É algum plástico ali, não é ele não. Aí ele é direto, ele levanta 5 horas, 6 horas e bate pra lá. Ele tá lá pra cima então? Vem, só vem pra almoçar, tá hora. E às vezes atrasa até porque o serviço ali pede pra ficar mais tempo. Mas por causa da gente tá pro Monjola, né? Às vezes. Aí demora pra vir. Ah, ele já sabe que tem serviço aqui também, né? Então eu vou voltar lá tirar mais umas fotos. Aham. Depois eu vou embora. Aí esse é branco agora, vamos esse ver. Esse é branco. Você vai gostar dele. Muita gente gosta mais do branco, acho que o branco é melhor. É mesmo? É porque ele não é azedo. Ah, sei. É gostoso também. Uhum. Ele não tem um gosto aguado. Oh, mas eu gosto com comida. Tá uma delícia. Eu vou lá colher. Uhum. Pro Gustavo. É. Ah, eu vou mostrar pro Cauê também como que vai na internet pra achar os vídeos. Ah, é. É, Cauê, leva ele lá. Não, depois quando a gente voltar pra casa... Aqui, gente... olha pra você ver. Comeu quase tudo, né? Comeu quase tudo, né? Dois juntinhos. Eu vou levar pra mim. Como é que é? Ele dá pra faca aí. Vou levar aqui. Tá muito gostoso, gente. Bom que o terreno nosso fica tudo, né? Filmado. É bom que aqui não é muito inclinado, né? Uhum. Olha, você viu, o alho arrancou, tava verde desse jeito. Aí, Cauê, deu bem. Pai. Olha, você vê, ainda tem uma cabeça de alho aqui. Ele tava verde, verde a rama. Põe aqui. Vai ficar coçando. Não vai não. Quero ver como que ela vai passar com os negócios aqui. Ela passa mesmo. Não, ela está direto. Ué, onde eu tomei um choque no arame lá do... Que tu... Se eu ponho o fio de gato. Nossa, que ela dá um choquinho, né? Acho que tem que pôr, o gato não vai sair, né? Ah, sai sim. Sai, sai. Dona Rosa, como que é o nome seu completo? Rosilene de Jesus. Rosilene de Jesus. Ô, Dona Rosa, a gente chegou aqui nesse Monjola, eu sou de São Paulo, né? E aí falaram pra mim, a Dona Ana contou, que esse Monjola é a comunidade que usa, né? É. Várias pessoas que usam. Sempre foi desse jeito? Foi. Sempre foi assim? Uhum. Como é que funciona essa coisa aí? Quanto que a pessoa tem que dar? Que quantidade que a pessoa tem que dar pra... Por causa do uso do Monjola? Ah, eles vêm, faz a farinha e cada um dá um cozinhado de farinha ou um cozinhado de quirera. Quanto que é um cozinhado? Que quantidade que é isso aí? É uma lata? Qualquer um dá a quantia que eles queiram dar. Ah, é a quantia conforme o quanto que eles fizeram, então.
Nossa, e nunca paga dinheiro, então? Não. Paga com a produção. É porque aí quando precisa de as coisas para o mijolo, a comunidade que ajuda. Aham. Uhum. Ah, a comunidade ajuda. É. Ah, para trocar, né? É. Para trocar que nem o mijolo, trocar pilão, aí a gente pede ajuda para a comunidade. Tá certo, aí todo mundo ajuda todo mundo ajuda. Usa, né? É. Esse último é de eucalipto, eu tava vendo ali, né? Esse é de pinheiro. Ah, é pinheiro? É. Essa madeira é de pinheiro? Eu não reparei, eu pensei que era eucalipto. É, foi doado um pinheiro que já tava morrendo. Ah. Aí o rapaz pegou, doou e nós fizemos um jogo. Tá certo. E a senhora fazia farinha também lá, não? Ou faz ainda? Eu fazia sim, agora eu não faço mais não, porque agora a minha mãe ficou doente, eu preciso de cuidar dela. Tá cuidando dela, ela, né? Vai hemodiálise. Tá certo. E então, essa farinha, a senhora aprendeu a fazer de criança? Eu aprendi com a minha mãe. Com a mãe? É. Tá certo. A senhora, mas a mãe não tinha medo de deixar a senhora lá, ajudando? Não, eu fazia escondido dela. Ah, você fazia escondido? É porque a gente ficava lá, minha avó lidava no mijolo e tudo que vinha fazer desde o tempo da minha avó. Uhum. Então ela fazia farinha e a gente... Era assim mesmo, cada dia era uma pessoa que cada fazia. Cada dia era uma pessoa que fazia. Um dono. Né? Um dono. Então a gente era lambido, criança, né? A gente gostava de mexer. A gente ia mexendo e eu fui aprendendo assim. Foi aprendendo assim, né? Uhum. E hoje parece que tem o Cauê, que é neto da dona Cleusa, tá fazendo lá, ele tá ajudando lá. É. É bonito isso, né? Aí a gente pede ajuda para a comunidade, aí um dá uma coisa, outro dá outra, outro dá outra. Uhum. Não, a gente não faz sozinho. Não faz sozinho, né? Sempre tem alguém que está ajudando, né? Ajudar. Ô, dona Rosa, antigamente tinha mais água, não? Antigamente tinha mais água. Tinha mais água. Eu era mais bastante de água. Mas pro monjolo não tá fazendo diferença, que ainda dá para mexer tá. Ali, né? Uhum. Mas então, por que a senhora acha que diminuiu a água? Ah, eu não sei por que diminuiu, não sei se é por causa do desmatamento, sei lá. Ah. Por que, né? Porque as matas, muitos lugares, às vezes de Minas, eles desmataram, né? Uhum. Aí eu, sei lá, eu acho que é isso, não sei. Tá porque certo. Porque o povo planta muito eucalipto, né? Uhum. Eles falam que o eucalipto chupa água. Diz que chupa, né? É. Tá certo. Mas é isso então, dona Rosa. Não quero atrapalhar a senhora. Obrigado. Era pra... A senhora vai aparecer no vídeo depois lá. Tá bom? Pede pro Cauê mostrar pra senhora depois. Tá bom. Tá bom? Obrigado então. Nada.